mito na cabeça aqui pra gente jogar. Tá. Tamo elite. Ninguém vai me telar não, mano. Não quero telador não. E se me telar da lista eu vou banir, hein? Já fica de aviso aí pros desavisados que se me telar da lista eu vou banir. Porque os caras ficam lá no jogo vendo eu entrar em partida, sendo que eu tô aqui igual um bocó escondendo a tela da live pra não ter telador. Aí os bonitos na lista de amizade do Freitione fica telando. Eu já tô avisando, eu vou no, no sem choro. Entendeu? Foi. Monteiro me telou, Monteiro rodou. Quer ver? Eu vou avisar e ele vai chorar, vai falar: "Não, não, não". Ei, Monteiro. Oi, amigo, tudo bem? Oi, amigo de, ó, você E rodou, irmão. Você rodou, mano. aí, não, Nunca mais eu... Não, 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 nunca mais eu vou te adicionar, velho. escuta, eu tenho, escuta, eu tô 3 dias viajando, então tem um motivo. É o quê, cara? Eu tava viajando, eu tô 3 dias sem telar. Ah, e aí você pode. Ah, mas foi só uma, última vez. Não, não, banido, já era, filho. Pera, quem é que tá no time inimigo? Mano, Pera, 190, 180 nessa mina aí, tio! É minha. Cara, eu tô sem Kelly, mano, boneco pedra. Ah, caô, cara! Gado, gado, corno! Manda bandeirão, seu chifrudo! Ela dorme com o outro! Ela dorme com o outro enquanto tu tá aí defendendo, seu corno! Eu ia matar a mina, tio! Odeio gado, mano! Nossa, velho! Eu ia matar a guria, eu dei 190 de dano nela, velho. Não, é tua, moleque. Ganha. E aí, foi das E aí, o que? Fez o mínimo, mano. Você me tela no mínimo é você matar alguém, né? Claro. Caraca, eu ia matar a guria, o cara. Saudade de você, cara. Saudade. Você viu a live de ontem? De banner de qual que isso aí foi, cara? Ah, tirei o banner angelical, o banner Por cansado, quê, mano. mano? Porque Eu vou perder o qual motivo? verificado também, coisa boa. Por quê? Porque eu pedi pra tirar. Ah, ô Freita, Ah. eu posso dizer uma coisa? Não, ué, claro que não. Não era nem pra você estar aqui. Posso. Manda um salve pro meu amigo João. Salve, João. Obrigado. Salve pra mim, Viado, salve. mano, só tô morrendo, vou parar de rushar. Eu tô batendo papo aqui com esse bocó do Monteiro e eu só tô morrendo, rapaziada. Eu vou focar, mané. Vou tirar uns inscritos da tela aí. Boa. Bom, pelo menos ganhamos, né? Ganhamos, meu time vai amassar agora. Por que que os caras tá com esse nick de quadradinho? Já é o quê? A quinta pessoa que eu trombo com esse nick, né? Manda emote, manda emote. Mané, eu tô com quanto de dano? 200, né? Pelo menos já é uma kill, ó. Atualiza a meta? Opa. Ó, mas nem bateu a meta de 10k, rapaziada. Não, que isso. Deixa o like aí, povo. O que que tá acontecendo com vocês, mano? Eu tô triste. Agora eu vou fazer kill, rapaziada. Deixa eu focar aqui que eu tô boteco. Bom, eu tô sem Kelly, mas pelo menos eu tô de Alok, né? Alok dá uma ajudada na corrida. Passou dois pra cá. Mano, os caras vão vir direto pra biblioteca, velho. O molecada tem mais o que fazer, não é? Acho que eles estão atrás do muro, dá pra ir, hein? Não, ele tá aqui, ó. Eu vou botar tua mãe pra ficar de luto, hein? Para de ser doido, mané. Ixi. Você tá equivocado, irmão. Morreu, esse daqui morreu já, amassado, destruído, tá? Toma um bandeirão de vocês de volta aí, seus botecos. Achei fácil. Opa, Alpizinha. Toma aí, doutora, toma a bandeira. Chama o teu namorado, aquele chifrudo, pra vir te defender aqui. Obrigado. Calma aí, MP5-2. Boa. Ô, fiz a forrinha no loot aqui, hein, rapaziada. Que isso, mané? Peguei uma Alp, MP5 nível 2. Coisa boa. Vou até upar meu colete, meu capacete. E aí, meu timão? Ô, Freitas, e aí, meu Bru? E aí, meu Bru? E Manda aí, real. mano, você tá. Ô, bora rushar pelo telhado aqui. Ô, Freitas, JJ, só visão. vim aqui pra te dar um salve e ir embora, tá bom, Freitas? Monteiro, tu é gago, Monteiro. Estou, Eu mano. achei que os caras tava zoando. Só vim aqui, papapá. Vambora, vambora. Vem, Monteiro. Eu tô Calma aí de que Alp, eu mané. tenho um food aqui, eu cachei, mano. Eu tô de Alp, bora, bora. Vou te dar um Bora, eu tenho suporte. food aqui. Ah, não.
Eu tô aprendendo ainda, mano. Dropa um gelo aí, viado. Valeu, valeu. É que eu tô aprendendo ainda, eu não sei. Eu acho que tem que tacar de um ângulo diferente. Ai, meu Deus. É reto, tem que tacar reto. É reto? É daqui jeito mesmo. Só que, sabe, tem que acertar às vezes. Ah, a primeira vez que eu tentei, eu acertei. O cara ficou lá enguiçado. Eu aprendi no tic-tac com essa estratégia aí. 117. Aqui eu achei. 117 nele de novo, Monteiro. Vambora, vambora, tá correndo. Aqui eu peguei pra direita aqui, ó, pra cá, pô. O cara tá aí muito longe, filho. Não, tô sem Kelly, tô correndo igual a linha. Eu tô sem Kelly também, dá maior agonia, mano. Nossa senhora. Corta, Francis. Cara, tem que ruxar nesse daqui. Joguei ele. Pega, pega, bolado, pega! Acabou, mas... 4-0, boa. Mano, coitado do cara, velho. O cara foi me zoar falando salve no bro. Eu, tipo, tava trocando ideia com o Monteiro, nem dei atenção pra ele. Fiquei até triste, mano. O cara foi fazer uma graça e deve ter ficado mal sem graça, mano. Batemos 950k, rapaziada. Tamo junto, povo. Vambora, hein. Rumo a 1 milhão nesse canal. Agora estamos mais perto do que nunca. Falta só 50 mil. Só 50 mil pessoas. Quase nada. Coisa boa, turminha. Let's go, mané. Não para de se inscrever, não, hein. Quando tiver chegando perto, vai ter um contador aí na tela. Eu não sei onde eu vou deixar, se eu vou deixar ele aqui no lugar do like, se eu vou deixar ele lá no cantinho lá, se eu vou deixar lá no topo, tá ligado? Ou lá no topo aqui. Tem que dar uma olhada, tem que analisar. Caralho, mano, 4 telador no outro time, velho. Ô, Mendy. Ô, Mendy. Oi. Não vai ficar enguiçado, velho. Ô, você vai perder pro Fiel, cara? Não, ó, escuta lá, Fiel e Fusca Digo, 2-4 mil. Demorou, quero ver, hein. Ó, eles já sabem que eu vou subir aqui, eles tá tudo posicionado, ó. Eu tiro um, mano. Cara, eu tô sem... Boa. Já foi o Fusca Digo. Esqueci da Kelly, mano. Quer linguiça. Quer linguiça, que papo é esse? Eu não. Ó, já morreu outro. Cadê, já. Acabou? Já dei capa lá, 190 no, atrás do muro, pode rushar aí, Mendy. 190 ali. Aham. Certeza? Aham. Falei, botando. Capa de 190 onde, mentiroso? Ele rilou, viado. Que isso? Dei capa ele 123. Tô no seu suporte, dá mano. Dá um tiro, ele dá um tiro. Dá um, pode confiar. Pode ser um soco? Pode ser um soco? Toma aí, ó. Pode ser um porradão na nuca? Ai, meu. Mano, esses caras são muito ruins, velho. Eu não sei porque eles telam pra ficar passando vergonha. Até agora eu não consigo entender isso. O Fiel levou um pau pro meu time de aleatório, 4-1 ainda. Olha lá. E eu não vou deixar... Mano, eu vou tryhardar, não vou deixar jogar. Vai ser 4-0. Foi que nem tu ontem, Frita. 0 que? Muito ruim, mano. Fiel é muito boteco. Chat, bora, hein. Bora botar a mãe desses caras pra chorar, hein, povo. Quer ter lá a live, vai apanhar até... Até não aguentar mais. Ele tá fazendo também, viu? Tem atrás? Acho que tem cara atrás. Acabou? Oxi, fácil desse jeito? Ué, rapaziada. Fala, meu parceiro. Aí, mano. Direto, velho. Você tá bom, irmão? Boa. Explicar pra você o contexto, mano. Nós caiu com o aleatório aqui nesse time, mas os 4 do outro lá é tudo telador da minha live, tá ligado, mano? Tô ligado. Os caras querem me humilhar, irmão. Eu tava jogando aqui de boa, do nada eu caí contigo. Tava jogando CSzinho com o aleatório? Tu não conhece ninguém daqui, não? Conheço não. Ah, sim, eu conheço tudo. Conheço... Ah, deixa eu ver. Fiel. Conhece o Fiel? E tem aquele safado que cai direto, que tá lá direto. É difícil saber qual tem tantos. Mano, deu bem um ID. Mano, muito. Mendy, confia aqui. Aqui, Mendy! Só vou de tiva, Mendy, tá um tiro. Ô, Mendy, faz alguma coisa! Ô, seu alienígena! Ah, não, mano, ô. Ô.
papo reto, mano. Mendy trollou agora, rapaziada. Vocês viram isso? Não, não, você trollou, viado. Eu derrubei um e dei um capa de 120 no outro, velho. Só que minha bala acabou. Meu ping subiu. Para de ser dalzeiro, cara. Mendy, tu pega a visão, viado? Se eu, tipo, eu não preciso nem falar, nós é tão entrosado que você já sabe, né, Mendy? Uhum. Então bora, mano. Pula, ali, né? Para de falar, cara, os caras tá ouvindo, mano. Ah, eu vou pular do mesmo jeito. Cara, eu tô quase 1000 de dano, mano. Vambora, chat, vambora, eu pulo do arabiano, hein. Vou botar pra chorar, hein. Calma aí, amigo. Parou, mira, pulando. Tomei granada. Me deram preferir de granada. Telador do capeta, mané. Mano, como é que eu não dei capa, velho? Que viagem é essa? Eu tô aqui embaixo, mané. Pô, os caras tão vindo agora. Um aqui embaixo. Calma, chat, vai dar tudo certo. Tem dois. Tomei muito peito, mané. Cara, é muito dano. Oxi. Caí. Passou direto. Tomei muito dano, sem colete é ossada. A meta? Eu não mudei a meta. Oxi. Achei que eu tinha mudado. Mudei a metinha aí, rapaziada. 15k, hein? Vambora. Clica no gostei. Eu já tirou. Não gostei. Asmei. Relaxa que a gente não vai perder, não. Óbvio que não. Os caras vão pegar em bomba. É claro que a gente não vai perder. Perder tá fora de cogitação, mano. Jogar CS, Freitas. Eu assisto um vídeo teu no CS jogando. Já vai. Você assiste o vídeo no CS? Eu assisto um vídeo, live. Aí já fica inspirado. Ah, já fica inspirado. Aí vai amassar no jogo, né? Coisa boa. Tem dois aqui comigo. Tem um no meio aqui? Pega sozinho. Um tiro. Tô tomando costa. Tô contigo, relaxa. Dei dois capas nele. Um tiro. Viado! Que... Mendy, que isso, mano? Para de trollar, mané. Ô, nós vai perder pro selador por causa tua, mano. Muito mentiroso. Ó, o cara tá bugando miradinha em mim, velho. Deixa eu ver. Viado, ó o tanto de dano que eu dei nesse moleque, mano. Ele tá com cura. Personagem de cura? Irmão, mas nem o Hashirama recuperava tanta vida desse jeito nesse tempo. Ele recupera 50 de vida. Não, viado, eu dei 200 de dano na cara dele. Eu acho que é o Justin Bieber. É, até muito mentiroso. O Justin Bieber, eu vou começar a usar ele, mano. Caraca, Justin Bieber é um personagem roubadinho, né? Mas ninguém cara, usa. Recuperou vida em um segundo. Caraca, eu dei muito dano naquele cara e eu rushei de qualquer jeito, velho, que ele falou que tava miado. Mano, papo reto, vou dar a vida, velho. Tiro, Feu, não, deixa o Feu um tiro. Não, eu não quero mais saber de um tiro, não. Eu vou dar a vida, papo reto. Ai, tu ferra tudo, mano. Calma aí, vai dar bom. Ah, velho. Esses dois estão falando mesmo. Eu sou time fraco. Fico os dois putos, meu irmão. Não descola, não. É, meu amigo, o bagulho é embaçado. E tem dois na direita ali. Vai fazer granada em nós. Ele sabe que nós tá aqui. Passa fome. É, né, vai ter que... Eu tô sem arma de longe, mano. Eu teria que agressivar. Ó o Fio, esse doente, mano. Ó, tem um horrível, Fio. Eu te quebro todo dia. Mano. É aquele, é o sem medo. Ah, culpa do Mendy. Valeu, Freitas, valeu. Ai, valeu, irmão. Culpa do Mendy, mano. Mendy meteu ela pra fazer nós perder, velho. Que saco, mano.